Oi pessoal, eu sou a Ana da Projeto Estrutural Online e hoje nós estamos aqui no Hospital Infantil de Joinville, onde nós estamos fazendo um trabalho magnífico junto com a equipe da R+MG Arquitetura e junto com o hospital vamos viabilizar a área de aconchego para a família. Uma área que vai receber familiares e crianças que precisam de um aconchego, precisam se sentir um pouco mais fora do hospital nos momentos que estão passando e de dar uma motivação para essa turma. Então, pessoal, vem com a gente, participa no dia 24 de agosto, participe do Mac Dia Feliz e participe, sonhe e viabilize esse projeto maravilhoso com a gente. Contamos com você! Música